Então vamos lá, eu quero que você imagine a seguinte situação: você está no meio de um rio, tá? E de um lado, né, tem uma margem, do outro lado tem outra margem, e você está se afogando lá no meio do rio, né? Você não sabe nadar, você é NN. E aí dos dois lados, nas duas margens, tem pessoas gritando, né, e te chamando: bora, vem, nada e tal. E aí você começa a nadar para uma margem e de repente, né, você, na sua cabeça, você. Quando a gente está dentro d'água, a gente muitas vezes não consegue ter uma visão muito grande assim de profundidade, né? Você desiste de nadar para uma margem e aí você começa a nadar para outra margem. E as pessoas ficam desesperadas: meu Deus, mas tu já estava no meio do caminho, cara, por que que tu está nadando para outra margem? E aí você começa a nadar para outra margem. E aí, no meio do caminho, você decide que está demorando demais, que você está encontrando muita dificuldade, e aí você decide voltar de novo para outra margem. O que é que as pessoas que estão nas margens vão ficar achando? Elas vão achar que você é doido, elas vão achar que você vai morrer, porque não tem como, você tá nadando, nadando, nadando e não tá saindo do lugar. E eu vejo, eu sinto isso ao conversar com muitos concurseiros, cara. São aquelas pessoas que, muitas vezes, elas estão, de repente, focadas em um concurso público, tá? Então, ela de repente, está estudando para um concurso, e aí, por algum motivo, por alguma dificuldade que ela encontrou, por alguma informação que ela viu, pela opinião de alguém que falou algo, ela vai e muda e começa a nadar para outra margem, começa a nadar para outro lado, começa a estudar para outro concurso, né? E, porra, hoje em dia, a galera é muito facilmente influenciável pelo que as pessoas falam, né? Por exemplo, algum influenciador aí falou, né, eu realmente não sei quem foi, que a SPSEX era, aliás, concurso proficial é para quem quer seguir carreira militar, para quem já tem alguma coisa na vida, e concurso para praça é para quem não tem nada na vida e quer ter alguma coisa, né? E aí, sempre que alguém fala essas merdas, né, eu começo a receber mensagem, mensagem nesse sentido, né? Do cara falando: ah, tenente, pô, eu tô pensando em fazer a ESA, né? Porque a ESA é pra quem não tem nada na vida, né? Cara, pelo amor de Deus, velho, né? Vocês são muito facilmente influenciáveis, muitas vezes, por algo que alguém tá falando que se aplica em outro contexto, cara. Tá? Então não é porque alguém que não tinha nada na vida foi lá, passou na ESA e tal, e ela melhorou de vida. Cara, isso não quer dizer que você não possa estudar pra SPSEX ou para qualquer outro concurso para carreira de oficial e mudar a sua vida, né? Eu, por exemplo, não tinha porra nenhuma na minha vida. O que mudou a minha vida foi passar no concurso da SPSEX. Foi a minha primeira grande vitória, tá? E eu conheço vários, inúmeros outros camaradas onde isso aconteceu também. E aí, por que que eu tô dizendo tudo isso, cara, né? Por que que eu fiz toda essa volta para falar o quê? Cara, determina uma meta na sua vida, determina um objetivo, determina qual é o ponto que você quer estar daqui a 5, daqui a 10 anos, e racha nesse caminho, cara. Não fica dando muito ouvidos. Lógico que você tem que ouvir a opinião de algumas pessoas, principalmente, de preferência, pessoas que já passaram por aquilo que você tá passando, ou enfim, o que você tá querendo passar, mas não fica sendo facilmente influenciável, né? Por exemplo, cara, eu decidi ser sargento. O cara que fala: eu não quis ser oficial, eu quis ser sargento. Eu vi um camarada aí que tem um canal no YouTube que ele fez um vídeo nesse sentido aí, né? E eu até assisti um trecho do vídeo do cara, mas, pô, peraí, cara. O cara que decidiu ser sargento, tudo bem, você pode até decidir ser sargento. Agora o cara falar assim que, eu não quis ser oficial, eu quis ser sargento, aí é forçar a barra demais, parceiro. É forçar muito a barra, porque quem é militar sabe. Quem é militar e fala a verdade sabe. A carreira do oficial é infinitamente melhor que a carreira do praça. Isso não quer dizer que o oficial seja melhor do que o praça. Mas o cara que falar que ele prefere ser sargento ao invés de ser oficial, cara, tá forçando a barra, tá forçando a barra. Eu não vou dizer que o cara tá mentindo, não, mas o cara tá forçando a barra. Não é porque não é só salário, pessoal. O oficial, ele não ganha só salário. Ele não tem um salário, só o salário dele que é melhor do que o do sargento. Não, tem muitos outros benefícios, inclusive para quem quer ser operacional. As oportunidades são muito maiores para os oficiais. Eu já falei em vários vídeos sobre isso, né? Vou colocar aqui card no canal para vou colocar aqui um card de um vídeo onde eu falo sobre isso. Então, assim, muito cuidado, porque às vezes você escuta um cara falando um negócio desse, aí você fala: ah, não, então eu também vou decidir ser sargento, vou abandonar meu curso da SPSEX e vou começar a focar na ESA, né? Então, cara, cuidado com as informações,
cuidado. Sempre que você for consumir uma informação de alguém, você pergunta: qual o objetivo dessa pessoa estar me falando isso? Qual o objetivo dela? Tá? Será que realmente isso é uma verdade que vai se aplicar para a minha vida ou não? Será que isso não é algo que só é aplicado para a vida dessa pessoa? Então, muito cuidado, tá? Muito cuidado para você não ser pego aí com essas informações e acabar se prejudicando, tá bom? Porque, cara, no fim das contas, quem vai arcar com as consequências das suas escolhas é você. Não sou eu, não é o fulaninho, não é ninguém, não são seus pais, é você. Tá? Então, não fica sendo influenciado a todo momento e não fica mudando o seu foco o tempo todo, porque isso pode acabar te prejudicando. Beleza? Fé na missão, um abraço, fica com Deus. Fala pra mim o que você achou desse vídeo, deixa sua opinião aqui, tá bom? E até a próxima. Tchau, tchau.